Ecco, Bierno, aqui não, agora, 3 anos e meio, a UOC falta 3 lunas, a UOC disse, se mete problema, como deve ser grande, não. Pero, a gente quer que o Iana está lá, por exemplo. Ora, me lembro que não, não apoia o grupo, não. Para trás de experto na lei, não, mas não está para trás a lei, também toma tempo. Tem hora para prometer que chega ao parlamento, mesmo de um ano e meio. Que bem, a lei aqui, possivelmente, não vai quedar claro, promete com a eleição dia 27 de setembro. Que me atrope, sabe que é uma promessa que não está assim, o caso que você não está halbar. Então, você precisa, se você tem 3 anos e meio de governo, para aqui você vai ter a UOKI, para bem, visa, que você tem um extra order aftrack para grande não. Então, você reparar também que não anda visa, que para não cair em categoria com menos peso de imposto. Que até a UOKI você vai reparar, que grande não, tem um problema com a Copcraft, e grande não é placa não está chega. Então, agora que você está mencionando um artigo que saiu ave de 40, aí uma inta, na página 16, da sale onde o governo mesmo avisa que não se cai em categoria com menos peso de imposto. Que vem com outra palavra, o governo está reconhecendo que o grande não agora trata corretamente, que o grande não é placa não está chega. Que me está contente agora com a gente, me está cana de um pueblo, que não vi essa por fim de 3 anos e 9 lunas. Que é grande na placa não está chega. Então, agora não repara a solução para o partido MEP, para que saque, na acordo público, a OEBC, quando não tivesse algo que está lá. Isso já acaba, a situação está difícil, isso vai começar a controlar o supermercado no preço local, na primitiva, que não há assim, então, a gente pode mirar que sei a queda aumentar de um clima grande.